Revelação da carta do dia para você. O que é que a carta do dia quer te dizer hoje? Compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal e deixe seu like. Opção 1: um, Amanhã são. Opção 2: Amanhã ou choro. Faça a sua escolha. Para você que escolheu Amanhã são, a revelação da carta do dia para você é: Liberte-se, é a hora de você retomar o controle da sua vida. Seja lá o que você está passando, se liberte dessa energia. Pense em você primeiro que tudo vai dar certo. Seja positivo ou positiva. Não fique numa situação que não te faz bem. Opção 2, recado da Mãe Oxum, carta do dia. A Mãe Oxum fala: dê uma chance para o seu relacionamento, trabalhe na sua parceria. Quer aquela pessoa? Dá a chance que vai valer a pena. Participe da promoção onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, 2198-655-6776.